E aí, o Crespo, hein, gente, vocês acham que ele corre risco, assim, de uma demissão, caso perca pro Vasco, na semana que vem? O que vocês Risco acham? corre, sinceramente corre, mas não vejo razões. Eu só estou tentando manter a minha coerência. Sim. Assim como eu defendi muito tempo o Fernando Diniz, na temporada passada, defendo o trabalho do Crespo agora, até porque... Pintou o muro, né, lá. E agora vai gastar tudo de novo se tiver que mandar ele embora. Não, a Quem não questão... pintou lá com as E frases assim, motivacionais? a gente já teve várias discussões aqui por causa do resultado. Tem gente em casa que vai falar assim, nossa, o Celso enlouqueceu. Enlouqueceu. Não, não enlouqueci. Apesar de o São Paulo ter perdido por 5-1 no Flamengo, eu vi a evolução do São Paulo. Eu vi o placar, ele foi mentiroso. O placar não diz o que foi o jogo. Sério, Celso? Foi o São Paulo melhor contra o Racing, meteu 3-0 lá, tô errado? 3-0, 3-1. 3-1. Com o Flamengo, até 25 minutos do segundo tempo, estava pau a pau. São Paulo, aliás, levemente melhor que o Flamengo, vencendo o jogo, criou oportunidade para fazer mais. E aí, por circunstâncias de uma partida de futebol, o Bruno Henrique, que é um cara diferenciado, acabou fazendo a Pô, cinco diferença. circunstâncias, cinco gols, Celso? Pelo amor de Não, Deus, hein? não. É que aí, Bruno Henrique, ele faz 2 gols em 3 minutos. E o São Paulo toma o terceiro com 8. É mais ou menos com aquele pugilista que Apagão, toma de apagão do repente. Brasil na É, ele toma Copa. um golpe, dois, três, aí ele começa a cambalear e vai cair. Flamengo 5, São Paulo 1, não tem desculpa. Não tem desculpa. Podia perder, mas não podia tomar essa chacoalhada, apesar do Flamengo, apesar até do primeiro tempo que fez o São Paulo, né? Mas não pode tomar uma chacoalhada, tendo jogadores experientes. Tem lá Arboleda, tem Miranda na zaga. Pô, começou a ver que a casa tá caindo? Segura. Ah, dá um chutão. Foi um vacilo Tá fora. enorme. Porque se eu também mantendo a minha coerência, né? Aquela vez que o Diniz falou assim, ah, nós ganhamos o primeiro tempo. É. Perdeu o segundo, eu arrebentei com o Diniz, eu não vou também. Sorte que o Crespo não falou isso. Mas não vou defender o São Paulo, porque fez um bom primeiro tempo, mas tomou um chacoalho. Tomou um chacoalho, velho. Tomou uma paulada na cabeça e dói. E aumenta a pressão para essa sequência fortíssima de jogos importantes e decisivos que tem o São Paulo. Repito, o São Paulo, para mim, tem que focar no Campeonato Brasileiro. Tá na zona do rebaixamento. Não queira abraçar o mundo. Já ganhou o Paulistinha. Tem que tentar ganhar a Libertadores, vai ganhar tentar tudo. Ganhar a Copa do Brasil. Tríplice coroa pro São Paulo. Você acha que esse time consegue ganhar a Libertadores, Celso? Ué, Libertadores é um tiro curto. Vamos imaginar uma coisa. Não. São Paulo e Palmeiras. Tá. Tá? Pode passar. Palmeiras favorito, tudo. Eu falei, tem que chamar o Zé, mas posso só concluir esse raciocínio? Ele quer que deixa pra depois do Zé. Deixa não, pra muito depois. Rápido, só pra concluir. Ele vai esquecer. São Paulo e Palmeiras. São Paulo passa e não é nenhum absurdo. Semifinalista. Já tá na semifinal. Você acha que é fácil o São Paulo passar do Palmeiras? Não tô dizendo que é fácil, mas é passar. Viável, é possível, acredito. Aí na semifinal da Libertadores é afundado no rebaixamento. Não ganhou o brasileiro. Campeonato Paulista do Palmeiras? Não, mas aí era outro momento, outra história. O Abel tava ainda muito... Eu tô quieto, diretor, são eles, ó. Tô... Bom, vamos pra CCT da Barra Funda com José Paz. Ô, José Paz, ontem você trouxe números preocupantes, bem preocupantes, sobre a defesa de São Paulo. E hoje os dados do ataque também não são nada bons, né? Boa noite pra você. Boa noite para você, Michele, para o falante Celso Cardoso, para o Garrafa, para todo mundo que está acompanhando a gente. Seja bem-vinda de volta aí depois de 78 dias de férias. Mas vamos falar então desses números aí do ataque do São Paulo. São Paulo não está bem na defesa, como a gente mostrou aí com o Garrafa, também não está bem no ataque, viu, Michele? São Paulo só marcou 9 gols em 13 jogos no Campeonato Brasileiro. Precisa aí de 15 chutes para marcar um golzinho na competição, é o quarto pior time nesse quesito chutes para marcar um gol. O desempenho do São Paulo está muito abaixo no Campeonato Brasileiro. Hoje o aproveitamento do tricolor no Brasileirão é de 28,2%, muito ruim. São 2 vitórias, 5 empates e ainda 6 derrotas. E depois do jogo contra o Flamengo lá no Maracanã, da goleada por 5-1 do Flamengo para cima do São Paulo no Maracanã, o Crespo foi questionado sobre Rigoni e Benítez. Os dois jogadores começaram no banco de reservas, até entraram no decorrer do jogo. E aí todo mundo quer saber se eles foram poupados para jogar amanhã contra o Vasco. Mas o Crespo não quis cravar nenhuma titularidade para os argentinos não, hein? Vamos conferir o Crespo. Vamos ver como recuperam fisicamente todos estes fundamental para a gente. Estamos jogando cada 3 dias, situações muito importantes, jogos muito importantes, como Racing, Flamengo, Vasco, depois Palmeiras, depois Vasco. Outra vez temos uma fila de jogos muito importantes e todos sabemos, já falei no passado, todas as dificuldades que temos.
mas acreditamos em um elenco, na recuperação. Não todos recuperam do mesmo jeito, da mesma maneira de recuperação. Então, talvez algum jogador tentamos de recuperar antes, forçamos situações como para manter o time, mas não é fácil. A situação não é fácil, mas sabemos transitar e atravessar esta situação com muito trabalho. Tá então a palavra do Hernan, mas olha só, Michele, na minha opinião e na minha informação, também um misto dos dois aí, Rigoni e Benítez devem ser titulares amanhã contra o Vasco. Mais uma rapidinho, Luan e Luciano. Luan estava com trauma na perna, acabou não jogando contra o Flamengo. Treinou hoje aqui no CCT da Barra Funda, deve também ficar à disposição para o técnico Hernan Crespo para essa partida de amanhã. O Luciano treinou hoje pelo segundo dia consecutivo com os demais companheiros aqui no CCT da Barra Funda e pode aparecer entre os relacionados do Crespo para esse jogo super importante das oitavas de final da Copa do Brasil. Volto contigo, Michele, até amanhã. Até, Zé. E aí, eles têm que ser titulares? Porque o Crespo não quer gravar? Depende muito do seu qual prioridade, da prioridade o que pensa o Crespo, que é a discussão que a gente estava tendo anteriormente. É assim, eu penso o seguinte, Libertadores, 5 jogos. Cinco jogos para chegar na final. 5 para ganhar. São 15 pontos do Campeonato Brasileiro. Não importa, mas são 5 aí jogos. Aí desencana do Brasileiro. E é Libertadores e passaporte para o Mundial. Mas é Libertadores. Não, mas ainda vai até o fim do ano, né? Então, mas é 5 jogos, Libertadores. Copa do Brasil, quartas de final, certo? Quartas, semifinais, final. Finais. 6 jogos. O brasileiro, você tem 25 jogos tipo, ainda pela desencana do brasileiro. Frente. Desencana. Não é desencana. Não, desencana, porque não vai ganhar mesmo. Não é exato. O Hernanes falou com a gente aqui no Mesa Redonda. O que ele falou? Ele falou na expectativa dele. São Paulo é para meio de tabela, 10º colocado e tal. É isso que o São Paulo tem que trabalhar. Pensar. Tenho 6 jogos na Copa do Brasil, 5 jogos na Libertadores. Se eu tiver que priorizar alguma coisa... São esses dois. Copa do Brasil me garante na Libertadores. Libertadores, se eu ganhar, é a glória. Ah. Vou pro Mundial. E se eu for rebaixado, tá, que se dane. Mas 25 jogos, Garrafa. Celso. Não consigo imaginar. Celso, o brasileiro. Caindo. Veja bem. Veja bem. Para mim, se o São Paulo não é rebaixado esse ano, termina com uma vaguinha na Libertadores, aí eu pela... Qualquer uma das competições que ele... Principalmente no brasileiro. Mas você pega... pensar pequeno, cara. Não, pera aí. Mas, gente, com a desgrama que estava o São Paulo, que não ganhava absolutamente nada, pagava mico, perdia para o Mirassol. Se você chegasse no começo do ano, falasse, Silvio São Paulino, que... Silvio, é o seguinte, você quer, sem jogar, você não vai entrar em campo. Eu te dou um título paulista, você sai da fila, né? Você sai da fila e o São Paulo termina o ano com vaga na Libertadores sem perder para o Mirassol. Você pega... Torcida do São Paulo pegava de olhos fechados. De olhos fechados. Então, acreditar, gente, porque ganhou do Racing, que não, vou brigar por Libertadores, vou fazer trocação com o Flamengo, com o Palmeiras. Calma, se vier a Libertadores, tudo bem. Não estou dizendo que você tem que abandonar a Copa do Brasil com o Vasco e nem Libertadores. Para mim, prioridade é o jogo contra o Palmeiras pelo Brasileiro, porque está na zona de rebaixamento. Se sou o Crespo, chego no vestiário e falo assim, ó, quem aguenta os 2 jogos? Não, só 1 jogo, então você vai para domingo. Você aguenta 2 jogos? Então você joga a quarta com o Vasco e joga domingo. O Palmeiras não, o São Paulo não adianta ele ganhar do Vasco e estar na última colocação do Campeonato Brasileiro. É muito perigoso, no meu entendimento. Eu penso assim. E, ó, e o nosso diretor aqui, o Vina, fala que a Conmebol decidiu hoje que a decisão da Libertadores será 27 de novembro em Montevidéu. 27 de novembro. E São Paulo pode estar lá. Em Montevidéu. É. E a gente também, né? Claro. E no rebaixamento. Isso, o Celso Cardoso vai querer ir para Montevidéu. É? Será que tá bom? A Argentina não tá uma confusão danada? Não, mas Montevideo é Uruguai. Não, Montevideo é um dia no Uruguai? Onde que é? Uruguai. Uruguai, capital, né? Do Uruguai. Então o Celso não vai querer ir, não. Mas Uruguai tá melhor que a Argentina. Uruguai também, dá. É Buenos Aires. Também. Fala.